僕は今完全に僕になれた。もっと素敵にシオンは勝ち合おう。楽しい時間を一瞬で終わらせたくないだろう。さあもっとだ、もっと派手に殺し合おうじゃないか。私がダウンロードしたのはアイゼン様を止めた力です。踊り狂うディルレニア。ブリーチグレイブソウルズ。スピリッツアーオールウェイズウィズユー。ブリーチグレイブソウルズ。Fala galera, Siegfried aqui, é claro, da área. Um tempo sumido do Bleach, mas eu tô sempre aqui, galera. Muita coisa aconteceu, muita coisa eu deixei passar, né, por causa de lançamento de outras paradas, mas nós tivemos agora uma real novidade depois aí do aniversário, né, trazendo novel, né, galera? E uma continuação das histórias que a gente tava vendo, e com sumos parece até interessante. Então, vamos entrar no game, vamos dar aquela olhada e tirar um pouco do atraso, né? Então quem entrou no jogo aí já viu, né, galera, o que que chegou, né, que é o Aporro e a outra minazinha lá na Nova, né? A gente teve uns sumos que veio dessa galera aqui dos Kidomaster, né, e tá tendo uns sumos, é claro, ainda da Guerra dos Mil Anos, dos personagens novos, e uns gacha que eu acabei deixando passar algumas coisas, né. Esse aqui, por exemplo, é da Guerra dos Mil Anos, também muito bom, vai terminar no dia 31 aí, e aí, além de tudo, ainda tem o Free, né, galera, é aqui o frisão pra gente fazer, né. O Brave Souls 7º aniversário After Party Campaign, né, que foi que trouxe essas paradas todas aí, né, começando lá atrás no dia 23, galera, terminando as campanhas, né, acredito eu que aqui chegou o Round 6, né, introduz a Free, e eu não sei se tem mais um ainda, né, ou sei lá, né. De qualquer forma, trouxe esse Free aqui, né? Ele já terminou dia 31, foi do dia 16 até o 31, não sumou nem nada. Vou jogar umzinho nele. Esse aqui foi o gacha, né? Eu não comentei. Eu achei os personagens até que meio mais ou menos, né, galera? Sei lá, né? Mano, ok, né? Mas aquele padrãozinho de personagem do meio do mês ali, só pra meio que encher uma linguiça aqui ali, né? Os eventos de ponto e tudo mais, entre vários outros prêmios que a gente tava ganhando, né? Drops elevados e tudo mais, então quem jogou aí ainda teve um after party, né? Porém, o atual summons mais importante do jogo é o Spirits Are Forever With You Summons Awakening. Então tá trazendo a Roca e Cien, né? Que não é exatamente o Aporro, né? Então, pra quem leu a novel ou acompanhou lá com o DC e tal, esse daqui é como se fosse um pedaço, né, do Aporro que se torna mega forte, até mais forte do que ele mesmo era, né? E tá causando vários problemas aí junto com essa Roca que ele meio que tá atrás. Então são os personagens meio que chave da trama lá da novel, né? Então eles vão chegar exatamente no dia 31, então terminando todas as paradas, os dois aí chegam, tá? Então, na olhadinha aqui por cima, a primeira coisa é que do dia 31 até o dia 12, a gente vai ter os dois personagens ali no gacha, com os dois, né? Depois a gente tem um gacha separado, né, da Roca, chamado de Selection 1, acho que esse é o nome mesmo, né? E aí traz ela, mais três outros personagens. É legal que tá vindo aqui dois festivos, né? E um que, mano, esse aqui é um memezinho aí complicado, né? Depois o Selection 2, do dia 18 até o dia 24, traz aí o Aporro. Ó, detalhe, galera, é verdade, ó. Aqui são dois especiais, esse daqui traz o Cien, que não é o Aporro, mas é o Aporro. Um personagem especial, né, temático, e os outros dois ali, padrãozinho, né? Até então, entrando aqui nos detalhes do primeiro sumo, né? Será que esses personagens são legais? Aqui a gente pode ver os personagens, então o Cien, né, sendo um personagem roxo, ele é um Ranged Strong Attack, com Burning Lacerate em todos os ataques. A nova skill dele é Dano to Lacerate Enemies de 60%, sendo ele a Ranker, né, roxo, é claro. 852 aí de SP, um ataque também elevado, Killerzão de Ranker. O Assault Rate dele é Strong Attack e Charge 12,
com uma skill de Lacerate, né, o Immolator, né, aquele Lacerate a cada 5 segundos, então ele fica dando Lacerate à torta e à direita, o Sprinter Sharpshooter, ó, já tem um Sharpshooter para deixar ele ok. Nas passivas normal, Bruiserzinho de 20, Havok 20, Berserk 40 com Frenzy, né? Devastation 40, Debilitator 2 segundos, dano nos inimigos que tomam o Lacerate vai até 60%, ele também tem um dano em Burning Enemies, né, de 40%. Então, qualquer um que pegar, você tá dando um dano a mais. Ele tem o Super Mind Link Slot Potions de Drop mais 5 e ele aumenta a chance, né, de aplicar o status em Mind Atributo Enemies, né? Então, até aqui parece ser um personagem okzão, assim, aquele bonzinho para se usar. Na arena ele ganha Strong Attack Damage, Spiritual Pressure e ainda tem uns poises em algumas coisinhas aqui ali. Até que tá ok, né? Não achei nada de incrível. Tem o dropzinho ali, né, de Super Link Slot Potion, talvez a galera queira ele por causa disso, mas ele é um personagem ali dentro da média, né? Agora, a Roca, né, que é personagem completamente nova, assim, algo que a gente nunca tinha visto dentro do Bleach, ela também é range de Strong Attack, só que os danos dela dão Weaken e o Special Move dela tem o Revival, né? Então, fazia tempo que não vi um personagem que ressuscitava a galera com o Ultimate. Ela é a Rankar verdinha, né, com SP 847, os SP estão muito elevados já, né, galera? Killerzão de Hollow, Strong Attack Recharge 12 também. Ela vem nas skills Inata, Long Stride, né? A esquiva dela vai levar ela longe. Ela recupera HP da PT e dela mesma, né, quando passa de fase. E ela tem o Full Stamina Only, então HP completamente cheio, aumenta 40% do dano. Legal, né? Isso aqui já é interessante, o personagem já vai bater legal. Porque se você somar que ela tem um Berserk também de 40 e um Frenzy mais 1, tá batendo muito bem. Bruiser 20, Havok 20, Devastation, Debilitator e Sprinter 2. Além de tudo, ela é rápida, né? Avança muito rápido ali, ainda tem um Long Stride. Sharpshooter também para atravessar todo mundo. E ela tem o Shared Complete Status Immunity. Então, é um personagem bem legal de se ter no time, né? Além de ter a curinha pro time, querendo ou não ter esse Shared Status Immunity, já tá tudo legal ali nas passivas. E para completar e ela ficar realmente boa e se tornar até uma personagem que ficou interessante para a galera querer ter, status aumentante Spiritual Pressure Boost 80%. Ou seja, deu um status, seu SP aumenta mais 80%, dando um dano ferrenho. Arena é Strong Attack Damage 13 e Strong Attack Charge 7. E ela ganha bastante coisa na arena, né? Diferente lá do Cien Apo, né? Ela ganha bastante coisinha aqui, né? Então, vamos dar aquela olhada na gameplay. Então vamos lá, galera. Começando com a Roca, né? Olha que linda, mano. Eu achei a personagem num estilo muito legal, né? Quando eu li a novel e vendo também a galera falando, eu não sabia que ela ficava tão bonita assim, né? Tipo, até a roupa dela, até o jeito dos espinhos, tipo, é bem interessante, cara. Bem legal, né? Mas vamos ver aqui a gameplay dela, né? Então, como ela é range de ataque, galera, ela tá com esse esqueminha ali, cara, né? Com o golpe básico, é bem legal, né? Golpe 1, uma área boa, pega pra frente ali, né? Legal. Tá bom, golpe 1. O golpe 2 é o Vortex, né, galera? Um Vortex maluco ali, ó, que dura um tempão e vai atrás dos inimigos, né? Bem legal também. Já deixa a personagem bem útil, né, por causa dessas questões. E o golpe 3 aparece um bagulho dando um danão ali, né, pegando na área toda, né? Vamos ver o especial. Mano, que bagulho doido, galera. Vocês viram que ela meio que teceu, né, com as linhas malucas dela, o Ichigo Dangai, mano. O Ichigo Mugetsu, né, tacando o golpe máximo dele ali, cara. Que doideira, muito da hora isso aqui, mano. Eu achei realmente muito louco e tem coisas a mais ali pra gente colocar ideia. Pô, muito da hora essa Roca, né? Detalhe que como ela tem o boost, né, de 80% lá de SP, quando ela aplicar o efeito, mano, ela usa ali o Vortex, normalmente você já vai ter esse efeito aplicado, é claro, junto com o Ultimate também, né?
Zen agora tá aí Cien, né? Em versão de aporro maluco. Olha isso, que bicho maluco, galera. Um monte de olho ali numa asa, que é até asa. Mano, você é louco, o bicho tá doideira mesmo, né? Golpe básico dele, galera, eu achei muito louco. Ele é... Mano, ele dá um raio mega rápido, cara. Olha isso. E ele bate com um negócio dele ali, sei lá, o Saiyote. Golpe 1 muito bonito, galera. Porque olha a área do golpe 1. Parece um golpe 2, mano. O golpe 2 já é só pra frente, parecendo tipo um golpe 1. Doideira, né? E o golpe 3, cara, olha isso. Um monte de ser, um maluco pra tudo quanto é lado. Muito bonito, né? Ultimate. Mano, que doideira, galera. É uma mistura, né, de seres ali, cara. Achei legal. Curti os dois personagens, assim, aparência e jogabilidade, né? Mas, particularmente, não sei se, mano, tem essa assim, necessidade real da gente jogar pra pegar eles. É interessante. E aqui a gente tá falando de um Summons especial, né? A gente tá falando 9. Então, além dos dois nesse gacha aqui, galera, todos os outros personagens que tá vindo aqui são 9? Eu acho que não, né? Tirando esses aqui de baixo, né? Esses dois aqui não são 9. Ou são também, sei lá, mano. Mas a galera tudo aqui, mano, tem muito char aqui muito legal. Até o Shinji versão original aqui, que é muito legal, né? Entre outros aqui, galera, tudo um char bom aqui de se pegar, né? Pra quem não tem, seria bem ok, né? O Kisuke também é bem top de se pegar e assim vai, né? Então, o gacha deles aí tá até que daorinha, galera. Dá pra gastar um pouquinho, mas eu não gastaria muito, não. Né? Vai muito aí de como tá a sua conta, porque esses personagens tem outros que você poderia usar no lugar, mas querendo ou não, o jeito que eles estão ali é legal de ter na conta, pelo fato também de ser arrancar, né? Vão ter uns arranca fortão assim, né? Então aqui ele vai nesse step maluco, galera. Começando com 150 e 200 e depois já, né, ficando, mano, aquela loucura até você pegar vários garantidos. Então no 5 você pega garantido, reseta no 6, sendo 150, 200 de novo. Então toda vez vai ficar resetando se você quiser ficar jogando aí, né? Então basicamente é isso, galera. Esse é o vídeo de hoje com esse gachazão novo aí, não sei se a galera hypou tanto, se tá curtindo, deixa aí nos comentários o que que vocês acharam, mas deixa também um like, se você quiser, pra fortalecer o canal. A gente, claro que tá com o Blitzão ainda, galera, só não deu pra trazer porque eu tava enrolado, ainda tô, mas a gente dá um jeitinho aí. Tamo junto, valeu, falou e até. Ah, e na real, antes de eu vazar, galera, eu vou explodir tudo que eu tenho aqui, porque já que as paradas eram de graça e eu não joguei, cara, a gente sai se dando bem aqui, né? Nossa, mano! Sosuke novo, galera! Bonzão, hein? Bonzão! Olha lá! Nem tinha! Caraca, deu bom, hein? Imagina se eu tivesse saído do vídeo, que já deu bom. E nós temos aqui o primeiro 10x desse aqui também de graça, então, né, mano? Por que não, né? Aí já ia ser pedir demais, né, galera? Ah, está bom. Acho que já deu bom demais, né, de pegar um personagem ali que, sei lá, não sei se eu ia pegar normalmente, não. Mas se foi free, tá ótimo, né?